brincar hoje? De barco. Barco? Então vamos lá, galera! Olá, amiguinho! Olá! Vamos chamar o capitão. Sabe aqui, tem escada aqui, ó. Ô, capitão! Ô, tu tá deitado, capitão? Você viu que tem um polvo aqui andando por aqui no mar? Não. Acho melhor a gente capturar esse polvo, você não acha? Eu acho só que não tem coisa pra matar o povo. Não sei, Só vamos... tem esse canhão e essas missões. Já ajuda, amiguinho, vamos lá. Pra tirar, vamos tirar pra quê? Vamos tirar com os mísseis que a gente tem pra pegar o polvo. Capitão, o povo tá passando aqui. Então vamos jogar míssil, vamos! Outro míssil, tá! É que tá meio complicado aqui. Ai, ai, calma aí. Tá travado? Vamos chamar o tanque. Agora vamos! Vamos passar por cima dele! Capitão, passa por cima dele! Capitão, puxa o sugador de pouso, já! Pegamos ele! Aê! Vamos dar uma lição nele, tá? Já tô indo! Oi, amigo, o que vocês pegaram? Um polvo. Meu Deus, o que vamos fazer com esse polvo? Vamos soltar no mar. No mar aberto? Então vamos. Amigo, chegamos? Chegamos. Então vamos soltar o polvo. Se nós soltar o polvo, amigo, o polvo vai destruir o barco. Não, vamos soltar o polvo. Todos os barcos. Não, vamos soltar um polvo aqui no mar aberto que vai ser melhor. Acho que não vai pegar o nosso barco, não. Vamos? E os outros barcos? Não. Vamos. Tá bom. Esse coisinha ali eu não me entendo. Vamos soltar aqui, amigo. Chegou! Já tô indo. Vamos soltar o barco, amigo. Já tô indo. Plip, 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 plip. Aperte no botão, amigo. Cuidado! Ele vai sair! Cair na água. Como assim? É, cair na água mesmo. Ai, vou cair também. Ele já foi, mas você não acredita o que eu vi aqui no mar. Um tubarão, amigo. Aonde? Ai, tem um tubarão aqui! Ai, meu Deus! Chama o alarme! Daí tu vai lá. Socorro! O que você acha de a gente pegar um guincho e botar e a gente ir lá dentro do mar ver o tamanho do tubarão? É melhor não, porque ele vai comer a gente. Não, mas o guincho é seguro. Vamos? Então vamos. Não tenho certeza. Quem é que vai? É tu? Eu? É. Meu O Deus! tubarão comer. Meu Deus! Já vou aí. Ok, amigo. Está pronto? Estou pronto. Deixa eu ver que o tubarão vai comer ou não. Não, isso aí é seguro. Ah, tá. Eu vou descendo, tá? Tá. Vou abaixar. Ok, amigo. Já tô... Amigo. Oi, amigo. Ué? Estou bem. Abaixou mais. Vai abaixar. Amigo, como você está? Tô bem. Ah, o tubarão aqui. Vamos botar você pra subir, amigo. Já tô indo. Já tô indo. Ok, amigo. Tá salvo?
Pegou um peixe. Vi seu tubarão, amigo? Vi, quase me comeu. Meu Deus, e como é que ele é o tamanho dele? Pequeno. Amigo, pequeno. Pra mim parecia enorme. Será que ele vai pular? Amigo, abre a porta aí pra mim. Abre a porta, amigo. Ai! Abri a porta. Vou pegar um peixe. Vamos. Amigo, acho melhor a gente chamar reforços para vir nos ajudar, você não acha? Sim. Vamos puxar, acho que a gente vai conseguir pegar o tubarão. Vamos puxar mais uma vez, acho que a gente vai conseguir pegar. Amigo, pegamos o tubarão. Vamos levantar então. Rápido, senão ele vai escapar. Eita, até cair aqui. Ah, pegamos. Ah, não. Uhul, pegamos o tubarão, amigo. Só falta pegar o outro, a baleia. Ok, amigo. Vamos lá pegar. Vamos, amigos, vamos embora. Vamos. Vamos mostrar o tubarão pro pessoal que a gente pegou. Ali está o tubarão. Vamos então. Tchau, galerinha. Não se inscreve No canal. e dá muito Like. tchau.